Merima Club celebra l'Orong Mundial Literacia iha Escola Filial Nunutali, Município Berbera. Quinta-feira, Merima Club, ambuto com vice-ministro de Educação, representante embaixada Austrália Timor-Leste, autoridade municipal, professor, estudante no encarregado estudante Sira, celebra l'Orong Mundial Literacia Escola EBF Nuntali Igleno. Vice-ministro de Educação no Desporto, António Gutarras, apelava Ina Amasira, a tu suporta uma Sira onde aprende e a escola. Ina Amasira, a música ela apelo vai ter bolso de roto. E agora essa escola, a Vale Sira tem que ir à escola. E a uma, tem que música tempo para não malabar se estuda. Aquele, é, de Liu, Sira de Idade de Fé, é na realidade. Então, tá a ter, tem a lei, com segurança máxima, a proteção vai ter uma ansiedade. A proteção da barra que seja importante, digo. E digo, ele começou a merecer uma barra que seja de dia para ter acesso à educação. Presidente da Autoridade Município Hermera, Eusébio Salsina Teten, comemoração do Ouro Mundial Literacia Ato Timor-Anjoto, Tani As Valor Educação. A tuita eleva, a tuita sai e tem qualidade de educação. No erro, educação no BDA. Mata velha loura transformação, vai ter a sociedade, vai ter a rainha, não vai ter o povo. Sem educação e de nível qualidade, com certeza que tem o mestre, né? E talvez atinge, não, e talvez alcança. Também é Ministério da Educação, ou tem entidades de hoje, a nível esforço se renovar, extraordinário que teve o ensaio. A tu promove o sistema de educação ira, li o sistema de aprendizagem adequado, a tu no nível melhora, não eleva li o dia que está, e também a qualidade de ensino, qualidade de aprendizagem, e aí também o território nacional outro. Representante Mary Miquilop, Agustina Simene Sussu, a professora estudante Sira, a tu na fata em assai qualidade de educação, li russi literacia. Husi Mary Mekilap today ni niya ba profesores no estudante sira iha Timor Larantomak ato nafatin hasai kualidade edukasaun li husi literasia tamba kualidade edukasaun ne ohin hanesan ohin diskurs kuliona katak sei label hamrik mesak manoring mos label mesak ministeru edukasaun mos label mesak mai be thank you hamutu em hoto to thank you karli mang atu hasai kualidade dene liu liu ohin sama ajuda labari ki kuan sira atu le livro historia atu conta historia ka hakerek rona no kolia irene importante ter teves a tu bele hasa e educação minha valor ba iha labarik ide ida in futuro atividades ne Mary Mikelo prevê o sahamuto dólares americano rihunen Husser Mera Nunutali Justiniano Nano ba RTTeli. Hai, telespectadores atu hedan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.